Um vírus mortal espalhando o pânico. Todos a bordo podem estar contaminados. Levando autoridades de vários países a proibir o pouso de um avião. Este é território britânico. E minhas ordens são para que esse 747 não pouse aqui. Eu fui bem claro. Ameaçando a vida de milhões de pessoas. Se não agirmos direito, esse vírus terrível chegará à população. Ele pode matar metade dos humanos na Terra. Relógio de Pandora. Filme inédito com Richard Dean Anderson e Robert Loggia. Hoje, depois de Suave Veneno, em cinema especial.